gente parecia estar contente com seu novo lar, com o seu novo lar. Que pena que ele se foi a uma outra noite dessas. Quando eu me lembro dessa noite, o sentimento se quebra. Quando a notícia chegou lá em casa, todo chorável, simplesmente com nó na garganta, uma sede de vingança. Ei, aplica vingança, o pecado é o medo da morte. A morte é a vingança que de surpresa dá o bote. E ele foi um entre mil que naquela noite levou um bote da vida. É triste pra família, mas eu no seu lugar não me culparia. Pois agindo assim, não ajudaria em nada. E na sua casa alguém precisa de um incentivo. É com você, amigo, é com você, amigo. Eu sei que não é fácil, mas temos que nos acostumar e não nos culpar dos fatos ocorridos, contrariar o destino. Além do mais, há muito tempo que ele partiu desse mundo, flutuava no escuro, e que Deus o tenha em um bom lugar. E aonde quer que ele esteja, eu espero que ele esteja com a paz que eu sempre sonhei. Como ele foram vários, eu sei, mas não acreditei. Talvez eu fracassei no apoio que dei. O craque foi mais forte que as boas palavras. Conselho de mãe, irmãos e amigos não lhe valeram nada. Ele não nos escutou, fracassou e o apoio não bastou. E o craque superou, dominou seu cérebro. E o porquê disso tudo eu quero. E o porquê disso tudo eu quero. Fase da vida, todo mundo tem que passar, porque a morte faz parte da vida e eu facilitei a minha, e o destino não me escolheu pro bote. E as perguntas que me faço se referem a você. Eu não entendo porque você opinou por esse lado da vida. Sua família chora a sua morte, a saudade bate forte.
ou destino te escolheu pro bote. É foda a saudade, cara. Às vezes na madrugada me lembro das baladas, das ideias, do rastro de lágrimas que corriam de preocupação. Ter um com o outro é conviver dos nossos outros irmãos. Você se lembra, cara? E as nossas ideias somente em mágoas passadas. E os conselhos que você me dava por ter vivido tal experiência, não lhe cabia esse tipo de convivência. Por isso o motivo da sua morte pra mim não foi convincente. Usou demais o nariz e a boca e se esqueceu da mente. Infelizmente, naquela madrugada, você no canto da sala, a sua hora chegava, a morte se aproximava e de nós para sempre ela o levava. Viagem é viagem, pra muitos o crack é uma viagem, mas pro consciência humana não, e pra aqueles que são conscientes também não. Consumo, diga não ao crack.